do you say delicious, lovely, delectable, divine? How do you say gorgeous, de with it, de groovy, de fine? Ooh la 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 la. Você fazer que você pôs o muito pra cata, fajou pra te bicho, você me te pata, vem cá pra te bicho, pra te pete pata, você pra te pão. How do you say? How do you say?